Fala Teclas, beleza pessoal? Teclas, hoje eu vou estar fazendo um vídeo ensinando a vocês como fazer a conexão do Audio Evolution com o teclado, tá? O teclado, o celular conectado aí no Audio Evolution com o teclado. E aqui é fazer você tocar o ritmo que você já tem, no caso do seu teclado, né? Pode ser qualquer teclado. Eu vou mostrar para vocês aqui o meu aqui, eu vou tirar o suporte aqui, vou virar a câmera para me mostrar para vocês, ó. Tá vendo aqui o meu? O meu é bem simples aqui, ó, um Cássio. Ele é CTK 3500. Aqui é a marca dele, ó. A marca do meu teclado aí, ó. Ele é bem simples esse teclado, tá? Então o que acontece aqui, pessoal? Vou desligar ele aqui. Ó, desliguei. Vou ligar de novo. Quando você conectar o Audio Evolution aí, ele já está aqui me dando aqui, ó, para conectar, que já está o cabo conectado aqui, o cabo, lembrando, pessoal, o cabo, né, aquele cabo USB MIDI, né, aquele cabo de impressora, conecta o auxiliar aí, ó, se você tiver auxiliar, para sair o som, tá? Você usando dessa forma aqui, você pode usar todo o som do teclado, né? Os ritmos, tudo que tiver dentro do teclado, você vai utilizar aí com o som do Audio Evolution, só que puxando tudo aqui o som do teclado. Pessoal, o vídeo acabou cortando e eu não deu para... Eu esqueci de falar sobre isso aqui, ó. Sobre a configuração, você vai vir em função aqui, ó, para isolar o som, tá? Do teclado, isolar o som do teclado. Você vai vir em função até chegar a parte onde está escrito local. Local, pronto. Chegou aqui no local, você está em on, né? Você vai colocar off. E aí você aperta mais uma para frente, no caso aqui do meu teclado. Acompanhamento out tá off, você vai colocar on. Tá? Para ele poder reconhecer, o Audio Evolution reconhecer e fazer toda a leitura do sistema do teclado, beleza? Pronto, pessoal, resolveu aquela questão da configuração aí. Nós vamos abrir agora o aplicativo, certo? Audio Evolution. Pronto, abrindo o Audio Evolution aqui, você vai clicar no OK, tá bom? E você vai seguir esse passo a passo aqui agora que eu vou mostrar para vocês aqui, ó. Deixa eu tirar essa bolinha daqui, colocar ela para cá. Aperta no maisinho, adicionar instrumento MIDI. A primeira coisa que nós temos que fazer é configurar a bateria, tá? Vem até aqui nessa 128 aqui, ó. É onde você vai escolher a bateria. Eu vou deixar essa aqui, ó, essa Power aqui, tá? Coloquei essa bateria Power. Agora, qual é a próxima função? Você vai vir aqui nesses pontinhos aqui embaixo, ó. Você vai vir nesses pontinhos aqui embaixo. Esse primeiro, segundo aí, ó, o terceiro, o quarto, quinto. Nesse sexto aqui, ó, o último. Clica aqui agora nesse USB in. Clicou nesse USB in aí, ó. Você vai vir bem aqui nesse ponto aqui, ó, aonde tá todos canais MIDI, tá vendo aí? Canais MIDI todos. Você não vai deixar assim. Você vai colocar a bateria no canal 10. Tá bom? Bateria no canal 10. Vem aqui embaixo e ignorar pedal de sustentação aqui, ó, o pedal. Pronto. A bateria já está configurada, presta atenção, ó. Se eu soltar aqui o ritmo, deixa eu ver, tem que abrir o canal, né? Pronto, ó.
já está puxando direto aqui do meu teclado. Claro que vocês estão ouvindo o som que está gravado aqui pegando o microfone do celular. Eu vou deixar no final do vídeo o som real para vocês sentirem aí o som real, tá? Então a bateria já está configurada. Agora nós vamos configurar o baixo, certo? Clica no mais novamente. Vai aqui em faixas, instrumento MIDI. Agora aqui você vem aqui, ó, procura o contrabaixo. O contrabaixo aqui, vou usar esse aqui, ó, Finge Bass. Pronto. O que eu vou fazer? Mesmo processo, vem no último aqui, o USB in. Tá vendo que o canais ali tá em todos? Você vai colocar agora o canal do baixo no canal 11, tá? No canal 11, que é o canal do baixo. Vem aqui ignorar pedal de sustentação. Beleza. Ó, baixo. Aqui no teclado, o que acontece? No teclado aqui, você vai ativar o Start Top, ó. Mesma coisa como você faz aí, normal. Acompanhamento, ativar o acompanhamento. Vou usar a frase do próprio teclado, ó. Ah, tá. Não tá saindo baixo porque eu não ativei ele aqui, quer ver? Ó, tá vendo? Ele não tá ativado baixo. Agora eu vou ativar ele, ó. Ativar o acompanhamento. Vou ativar o acompanhamento agora. Botei o ritmo. Agora vocês vão ver que vai sair o baixo, ó. Lembrando aqui que você vai controlar o volume aqui, ó, porque o Audio Evolution, ele já lança os volumes tudo nesse padrão aí. Aí aqui você que vai controlar aqui, ó. Ó. Tá vendo? Vamos adicionar o próximo agora, né? Vamos adicionar agora o próximo instrumento. Pessoal, lembrando vocês que tem o Yamaha, vocês vão colocar os canais na sequência. Se você usa a bateria ali, você coloca a bateria, por exemplo, bateria de percussão e a bateria normal, você vai colocar ali, então, caso 2 canais para bateria, né? Você vai colocar ali o canal, acho que é o canal 9 e o canal 10. Aí vocês vão colocar o baixo, 11. Aí vocês vão seguir os outros instrumentos, sanfona, guitarra. Vocês vão seguir, tá? Deixa para vocês colocar o canal do solo, o último, tá bom? Então vamos dar o processo aqui, seguindo o processo. Mais um aqui. Agora nós vamos colocar aqui a guitarra, tá? Guitarra. A guitarra aqui, ó. Geralmente eu gosto de colocar esse... Geralmente é um violão aqui que eu coloco. Eu vou colocar esse violão aqui. O violão, pessoal, nós vamos fazer o mesmo processo. Vai lá. Ele não está ativado ainda, eu já vou ativar ele aqui. Vai no último. Foi no último, vai no USB in. Tá vendo que tá canais MIDI todos? Você vem aqui, não é todos. Você vai seguir agora. Se colocou o 11, o baixo 11, o violão vai ser o 12. Vem aqui no ignorar pedal de sustentação. Por quê, pessoal? Ignorar pedal de sustentação. Porque se você estiver tocando e você quiser usar o pedal para algum som, para o piano, alguma coisa com ritmo, se você não colocar ali, ignorar o pedal de sustentação, quando você pisar no pedal, ele vai embolar o som. Beleza?
Então já coloquei aqui, ó. Eu não vou mais colocar mais instrumento porque o processo é o mesmo. Você vai seguir de novo nesse processo acrescentando os instrumentos. Aí você viu que já está aí em cima, ó. Tá o pau ali que é a bateria, o finger bass que é o baixo e o steel ali, guitarra, ali, guitar, né? Que é a guitarra. Pronto. Aí você pode colocar acordeon, órgão, string, pode seguir. Beleza, fez isso, ó, já vai estar tocando. Acompanhamento, eu sempre esqueço, acompanhamento. Tem que colocar acompanhamento, né? Ó. Aí você controla o volume, ó. Beleza, só que aqui, ó, a mão de cá do solo não tá saindo. Porque eu preciso ativar a mão do solo aqui, né? Então vamos lá, novamente. Mais um aqui. Ó. Por isso que eu deixo por último para mim fazer, tá? Adicionar mais um. Geralmente eu deixo esse aqui mesmo no piano. Porque vocês vão entender. Vocês vão entender agora. Vem aqui. Olha, tá vendo que tá ativado. A bateria tá ativado, o baixo ativado, a guitarra ativado. O instrumento, aqui agora, a parte que vai ser de solo, ainda não tá ativada. Então, eu vou ativar ele aqui. Você vai vir lá no último pontinho, vai vir no USB in. Canais, não deixem todos. Agora aqui o canais você vai colocar no 1, tá? E o resto você pode deixar do jeito que tá aí, ó. Pronto, isso aqui. Aperta no OK. Porque agora, pessoal, aqui vem um macete, um segredo. No caso, funciona aqui para mim no meu teclado, né? Não sei se vai funcionar aí para você, mas eu acredito que sim. Porque como o aplicativo Audio Evolution está reconhecendo e mapeando todo o sistema do teclado, ele vai reconhecer os instrumentos também. Então aqui agora o que eu faço? No meu sinal aqui no mais e no menos, onde eu faço a mudança do instrumento, eu vou fazer aqui para vocês verem. Ó. Tá o piano, ó. Eu vou mudando no mais aqui, ó, aqui no meu, como se fosse mudando aqui o instrumento no meu teclado aqui, ó. Ele vai mudando, ó. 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 Tá vendo? Entendeu? No caso do Yamaha, que tem o banco, né, de programação, de onde você colocar ali, eu acredito, eu não fiz isso, que eu não tenho um teclado Yamaha. Eu já tive teclado Yamaha, então por isso que eu estou falando para vocês. Que quando eu tinha o teclado Yamaha, eu fazia a programação dos ritmos e colocava ali no banco. Né? Ativava ali o instrumento que eu queria, fazia a edição dele, editava ele e colocava ali. Eu acredito que também dá certo isso fazendo com Audio Evolution. Você vai fazer dessa forma, deixa só um canal aqui e você programa ali no banco o instrumento que você quer. Lembrando, pessoal, que você tem que fazer isso só com um kit, tá? Você não pode ficar mudando de kit, porque senão ele não vai reconhecer depois. Então, o kit que você usar aí, configurar ele, você deixa dessa forma, para você não ficar mudando, beleza? Agora eu vou gravar só internamente o som para vocês verem a qualidade, beleza?